on to me that you ain't coming back. I've lost my chance to see us find our way back. And in the end, amidst these trying times, I'll always try to find you. I'll lie to you to find the truth that you hold back. So stay with me. You know that I'll follow. Aí vamos para a escalação. Autoriza o árbitro. Começa o jogo. Bem, amigos da Rede Globo, falamos em definitivo com imagens diretas. Antiguidade é posto. E aí, Caio, vai para cima, ignora, joga o regulamento embaixo do braço, o que você espera? Não, acho que são duas equipes extremamente ofensivas, que têm muito volume de jogo e jogadores que podem decidir o jogo a qualquer momento. Esses caras jogam no extremo, jogam no máximo, não tem como dosar e jogar pelo resultado. Acho que vai ser um jogo aberto, de muitas chances de gol, e se a gente der um pouquinho de sorte, muitos gols dos dois lados. Aí vamos para a escalação. Bem, amigos da Rede Globo, já estamos aqui com imagens diretas. Aí o túnel de acesso ao campo da Arena, estádio absolutamente lotado, claro, como era de se esperar.
Bem, amigos da Rede Globo, falamos em definitivo com as imagens agora chegando do estádio, onde daqui a pouco nós vamos curtir em todas as suas emoções um grande clássico. E você, Caio? Quer dizer, um caldeirão fervendo um lado, um caldeirão fervendo o outro. É um jogo de muita rivalidade, de duas equipes que jogam de acordo com os seus treinadores. Juventus. Aí vamos para a escalação. Bem, amigos da Rede Globo, já estamos aqui com imagens diretas. Aí o túnel que acesso ao campo da Arena, estádio absolutamente lotado, claro, como era de se esperar. Barcelona contra Real Madrid. Aí, autoriza o árbitro. Bem, amigos da Rede Globo, falamos em definitivo com as imagens agora chegando do estádio, onde daqui a pouco nós vamos curtir em todas as suas emoções um grande clássico. E você, Caio? Quer dizer, um caldeirão fervendo um lado, um caldeirão fervendo o outro. É um jogo de muita rivalidade, de duas equipes que jogam de acordo com os seus treinadores. Autoriza o árbitro.